Muito boa tarde, estamos então na Santa Casa da Misericórdia de Borba, na aldeia designada também por aldeia social, para assistirmos a esta procissão das velas em honra e louvor de Nossa Senhora de Fátima. Neste mês dedicado a Maria, também os nossos idosos, os nossos maiores, aqui em volta, como podem perceber, em volta do seu espaço, portanto, podem também acompanhar e viver este momento de fé, este momento de amor, este momento de ternura junto da Mãe do Céu. Acompanhadas também pelos seus familiares que estão aqui para viverem este momento de fé, de amor, a esperança em Nossa Senhora, a esperança na Mãe do Céu, aquela esperança que todos os dias acompanham estas pessoas, acompanham os utentes da Santa Casa da Misericórdia de Borba, que regularmente carinha e mima também os seus utentes, brindando-os com atividades, com quer religiosas, outras atividades que os façam lembrar, que os façam viver, de facto, aqueles dias que já viveram fora desta instituição, mas que aqui hoje continuam a ser lembrados. E a procissão das velas de Fátima, quantos destes nossos utentes não estiveram também na procissão das velas das suas terras, até em Fátima, certamente, e hoje aqui também podem viver, de facto, estes momentos de fé e de amor a Nossa Senhora de Fátima. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E assim temos então Nossa Senhora de Fátima que vem, que acompanha os nossos idosos, os nossos maiores, portanto, aqueles que aqui vêm a rezar a Maria, que se sentem protegidos por Nossa Senhora de Fátima, e é por eles todos que nós queremos pedir a Nossa Senhora que vem no Andor, lá mais ao fundo, que queremos pedir por todos estes idosos, por todos os utentes, por todos os doentes, por todos os velhinhos, pelas nossas famílias, a nossa casa, todos os jovens, as nossas crianças. Protegei, Mãe, por tua intercessão a Deus Pai. Ajudai, protegei, abençoai estes idosos. Rezamos o terço a Maria, rezamos o terço a Nossa Senhora de Fátima. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. E vem então o Andor com Nossa Senhora de Fátima. É hora de olharmos a imagem, pedirmos a Nossa Senhora de Fátima a bênção e a proteção para todos os nossos doentes, para todos os nossos idosos, para esta instituição que acolhe centenas de pessoas que precisam da sua ajuda. Que Nossa Senhora de Fátima também os proteja, lhes dê força e saúde, de facto, para continuarem a poder ajudar
De facto, é mais comovente esta manifestação de fé, esta procissão, porque aqui sim vêm todos aqueles, precisamos todos, mas aqueles que mais precisam da proteção, do amor divino, do amor da Mãe do Céu. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. No quarto mistério gozoso, contemplamos a apresentação do Menino Jesus ao templo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por todos aqueles que mais precisam da tua, do teu auxílio e da tua proteção. Nossa Senhora de Fátima, que por tua intercessão junto do Pai, nos dê a bênção e a proteção a todos aqueles que mais precisam, a todos nós. Que Nossa Senhora de Fátima, por intercessão do seu Filho, faça com que acabe a guerra e traga paz às nossas vidas, às nossas famílias, ao nosso país e ao mundo. Vou de costas, vou ter que me afastar um pouco mais para lhe dar novamente a imagem do andor de Nossa Senhora de Fátima. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Agora. Ao fundo desta procissão, Santa Maria, Mãe de Deus, onde venha todos os utentes do lar da Santa Casa da Misericórdia de Borba, acompanhados pelos seus familiares, por os auxiliares, por as pessoas que trabalham nesta instituição e que de facto trazem um momento alto desta instituição em termos de atividades, que é darem aos utentes aquele momento que certamente todos precisam, momento de esperança, um momento de muito alento, de muita força, muitas vezes para suportarem as suas doenças ou estarem longe dos seus familiares. É de certeza um momento muito importante, é para todos nós, também o será, para estes utentes da Santa Casa da Misericórdia de Borba. E bem, Nossa Senhora de Fátima, em todo o seu esplendor, Nossa Senhora de Fátima, abençoai as nossas famílias. Da tua glória,
aqui vivos, Mãe querida, consagrai o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. No quinto mistério gozoso, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Estamos então a chegar ao final desta procissão na aldeia social da Santa Casa da Misericórdia de Borda, onde Nossa Senhora de Fátima, ladeada por todos os seus utentes, todos os seus filhos desta instituição, chega ao lugar da cruz, como podem perceber, aqui para receber Nossa Senhora, uma cruz feita de pétalas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No fim desta procissão, sempre a Nossa Senhora vem visitar-vos. Espero que estejam contentes.